Olá, muito boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos aqui à nossa casa, a casa de Eurípides e de todos aqueles que querem sempre evoluir um pouquinho mais, aprender um pouco mais, né, nessa casa abençoada. Muito bem, já estou iniciando aqui então a transmissão ao vivo também para quem vai nos acompanhar pelo YouTube. Bem-vindo também você que está em casa nos acompanhando nesse momento. Só gostaria de uma checagem se o áudio está ok para quem está recebendo. Bom, eu vou acompanhando aqui qualquer coisa. Ok, já verificamos que o áudio está bem. Muito bom. Hoje, então, o tema. Obrigado. O tema aqui do nosso estudo, dando continuidade ao livro Vivendo o Evangelho, nós vamos então abordar o item 97, Comece Agora. E o que é esse comece agora, né? É que sempre nós temos um momento que podemos começar ou recomeçar, né? Nunca é tarde para darmos esse passo. E hoje tem muito a ver esse estudo que nós vamos ver aqui, porque é o começo, né, pela pureza. Nós vamos abordar um pouquinho a questão da infância, né? E qual a importância que tem a infância, então, no nosso processo evolutivo. Então, para começar o nosso estudo de hoje, vamos fazer uma oração para a gente entrar em sintonia, podemos aqui ter uma atmosfera bastante tranquila e que nos permita uma absorção do conteúdo. E eu vou ler então a oração pelas crianças. Eterno Pai, Eterna Mãe, estende tua mão sobre todas as crianças do mundo e as abençoa. Ajuda-nos a entender que todas as crianças do mundo são nossas crianças e que cada uma delas é um membro de nossa família. Que nossos irmãozinhos não mais sofram agressão, que nossas irmãzinhas já não sejam vítimas de maus tratos, que nossas filhas jamais padeçam violentadas, que nossos filhos nunca mais derramem lágrimas amargas por causa da violência. Não permitas, ó Eterno, que descansemos enquanto uma só de nossas crianças, em qualquer lugar do planeta, padecer sobre qualquer tipo de opressão, humilhação, abandono ou desamor. Que nossos irmãozinhos experimentem a alegria, que nossas irmãzinhas conheçam a felicidade, que nossas filhas aprendam a sorrir, que nossos filhos vivam em paz. E que as crianças do mundo encontrem em nós, suas irmãs e irmãos mais velhos, a proteção, a segurança e o carinho de que necessitam para crescer em estatura, sabedoria e graça diante da eternidade e da humanidade. Eterno Pai, Eterna Mãe, estende tua mão sobre todas as crianças do mundo e as abençoa, desde agora e para sempre. Que assim seja. Então, como eu comentei, né, hoje o estudo aqui tem muito a ver com as crianças, mas muito mais do que a criança em si, o estado de espírito que tem a criança, né, o que ela nos remete, o que ela nos traz enquanto criança. Então, vamos adiante aqui no nosso estudo. Eu trouxe aqui, então, uma mensagem inicial, como eu sempre gosto de fazer, e que tem tudo a ver com o nosso estudo. Então, diz assim: bem-aventurados os que têm puro coração, porque verão a Deus. Isso está lá em Mateus capítulo 5, versículo 8. Então, por que bem-aventurado? Nós vamos estudando as bem-aventuranças aqui, né? Então, vamos ver agora aqui a questão dos puros de coração, né? Na semana passada nós encerramos o estudo, eu vou mostrar daqui a pouco como é que nós estamos na sequência em relação ao Evangelho segundo o Espiritismo. Mas, de qualquer forma, nós estamos iniciando aqui uma nova etapa. E os que têm puro coração? Quem que nos remete uma pureza de coração a um primeiro instante? Quem que nos vem à mente com pureza de coração? É o Cristo, Jesus, o Espírito mais puro de coração que já esteve aqui entre nós, encarnados nesse planeta. Mas, em sequência, quem que viria, então? As crianças. Por que as crianças? Porque ainda as crianças, quando vêm ao mundo, elas são como um papel em branco. Então tem tudo ainda para ser aprendido naquela primeira fase da infância. Então,
a importância que tem o nosso papel enquanto pais, né, irmãos mais velhos, ou orientadores, educadores, na vida dessas crianças, principalmente no que a gente trata como sendo a primeira infância, que vai do zero até os 6 anos. Mas, voltando então à questão do estudo de hoje e do livro que nós estamos estudando aqui nas terças-feiras, então é o livro Vivendo o Evangelho. Ele é baseado, então, em cima do Evangelho segundo o Espiritismo e nos permite fazer o estudo em paralelo dos dois livros de uma forma bastante estruturada. Esse livro, então, ele foi escrito pelo médium Antônio Badu e Filho através de uma psicografia que ele recebeu, então, de André Luiz. Okay? Então, hoje o estudo aqui começa agora. Ele equivale, então, ao Evangelho segundo o Espiritismo, ao capítulo 8, itens 1 a 3. Só então fazendo aqui a análise de como é que nós estamos no estudo. Aqui para mim ficou muito pequeno, vou ter que olhar aqui. Então lá, capítulo 8, né? Bem-aventurados que têm puro o coração. Eu vou só compartilhar com o pessoal que está em casa. Então, nós estamos aqui então, no capítulo 8, né? Bem-aventurados que têm puro coração, que ele equivale, então, aqui mais ou menos, se nós vermos um gráfico que eu coloquei aqui, né? Está aqui, é o início desse 8º capítulo aqui que nós estamos começando hoje. Temos ainda um bom caminho pela frente. Então, vamos fazer uma contextualização do estudo de hoje, né? Trazer a base que vai nos levar a fazer algumas análises aqui sobre o texto. Então, nós começamos essa contextualização através do que está lá justamente nessa parte aqui, que é o capítulo 8, itens 1 a 3. Então, vamos fazer uma leitura aqui, rapidamente, vamos conversando um pouquinho sobre o que está aqui, para dar o seguimento. Então, começa assim, bem-aventurados que têm puro coração, é esse capítulo que nós começamos, e a primeira parte é deixar vir a mim as criancinhas. Né? Então, bem-aventurados que têm puro coração, porque verão a Deus, que foi aquela frase que eu botei ali no início. Apresentaram-se, então, algumas crianças, a fim de que ele as tocasse. E como seus discípulos as afastassem com palavras ásperas, os que as apresentavam, Jesus, vendo isso, zangou-se e lhes disse, deixai que venham a mim as criancinhas e não as impeçais, porque o reino dos céus é para os que se assemelham a elas. Então, importante guardar essas palavras aqui, né? Porque o reino dos céus é para os que se assemelham a elas. Então, daqui a pouquinho eu vou conversar o porquê que esse assemelham quer dizer aqui. Digo-vos em verdade que aquele que não receber o reino de Deus como uma criança, nele não entrará. Então, aqui já começa a trazer um pouquinho de luz aquilo que ele falou anteriormente, né? E depois de as abraçar, né, Jesus abençoou-as impondo-lhe as mãos. Isso está em Marcos, capítulo 10, versículos 13 a 16. E continua aqui, para a gente finalizar essa primeira parte do Evangelho. A pureza de coração é inseparável da simplicidade e da humildade. Exclui, né, duas grandes virtudes. A grande virtude aqui é a humildade, né? Exclui toda a ideia de egoísmo e de orgulho. É por isso que Jesus toma a infância como emblema dessa pureza, do mesmo modo que a tomou como a da humildade. Essa comparação poderia parecer injusta, considerando-se que o espírito da criança pode ser muito antigo e traz ao renascer para a vida corpórea as imperfeições de que não se tenha despojado em suas precedentes existências. Só um espírito chegado à perfeição nos poderia oferecer o tipo de verdadeira pureza. Mas a comparação é exata do ponto de vista da vida presente, então nesse momento, porque a criancinha, não havendo ainda podido manifestar nenhuma tendência perversa, nos apresenta a imagem de inocência e de candura. Além disso, Jesus não disse de modo absoluto que o reino do céu é para elas, mas para os que se assemelhem a elas. Muito bem, então aqui cabem alguns comentários. Né? Primeiro, que se assemelhem às crianças.
Ele tem aquelas crianças que estão ali em volta, então ele está naquele evento, né, nas preleções dele, tinha um grupo de crianças perto, e de certa forma os apóstolos ali, para que não aborrecessem Jesus, né, eles estavam meio que afastando as crianças ali. E aí o Jesus, vendo aquela situação, ele efetivamente diz para os apóstolos: não, deixem que elas venham até mim. Não é venham a minhas criancinhas, né? Deixem que elas venham até mim, né? Deixem que se encontrem comigo, se encontrem com amor, né? Com a verdade que ele traz. E nisso é que ele justamente fala que para entrar no reino dos céus, as pessoas têm que se assemelhar às crianças. E o que traz aqui nessa última parte que eu li para vocês, o ponto é exatamente esse, né? As pessoas têm que se assemelhar às crianças. Essas crianças que estão lá, nós sabemos, né? Já vimos estudando aqui, já estudamos o Livro dos Espíritos, estudamos várias obras, e sabemos que esses espíritos são reencarnações. São espíritos que já estiveram num outro momento aqui na Terra, estão reencarnando, e assim são todas as crianças que vêm ao mundo, né? Mas o ponto aqui é: elas têm algum momento que elas trazem uma série de responsabilidades para cá, né? Elas têm as provações que elas fizeram uma programação para se submeter nessa passagem na Terra. E também tem as expiações que têm também que sofrer aqui, né? Porque justamente as expiações são para quê? Para permitir que se recupere erros do passado. Então, a partir desse momento que a criança está ali, ela veio ao mundo para isso, para essas missões, né, para expiação ou, né, para alguma prova que ela tenha que cumprir. Mas, de qualquer forma, naquela primeira parte da infância, e aí que está, né, a grande parte da justiça divina, né, traz a criança como um livro em branco, porque aquilo ali apagou toda a memória dela passada, né? Então você tem a chance, imagina, né, você vir uma encarnação nova, com toda a culpa, todos os problemas que tinha do passado. Dificilmente você não suportaria, né? Imagina até aquele filho, né? Acho que foi numa palestra que falou, o recém-nascido lá olha para a mãe, né? Quando nasceu, ah, eu te conheço, né? Agora você vai ver só. Então não é assim, que assim não funcionaria, não daria certo. Por isso a questão de nós termos essa dádiva do esquecimento, né, das vidas pregressas, para que tenhamos a chance de recomeçar. E aí que está o grande segredo, esse recomeço, né? Porque primeiro nós normalmente escolhemos a família, dependendo do nosso merecimento, nós escolhemos a família de acordo com as nossas provas, mas também às vezes somos impostos, né? Dependendo como nós programamos ou o que os nossos mentores têm como missão, pode nos indicar um outro tipo de família, mas sempre está a família certa para essa nossa primeira etapa da vida. E não necessariamente a família sanguínea, né? A família é todo aquele ambiente onde a criança cresce, se educa. Muitas vezes pode ser um irmão, né? Pode ser um padrinho, qualquer pessoa que esteja ali para amparar esse espírito e fazer que nessa primeira fase da vida, realmente, ele tenha a possibilidade de fazer uma evolução do lado moral, né? Pessoas que tragam aquela educação e que orientem, e também do lado intelectual, no estímulo, então, dos estudos, para que consiga realmente evoluir nos dois sentidos, né? No sentido da moral e no sentido intelectual. E é isso que vai tornar como criança melhor, um adulto melhor, né? Porque, efetivamente, esse resultado, né, dessa educação na primeira infância, ele virá à tona, né, o efeito que ele teve para a criança quando ela começar a entrar na adolescência. Porque nesse momento que ela entra na adolescência, ela começa a ter contato, né, com todos aqueles problemas que tinha na vida anterior. Não que ela vá se lembrar, mas as sensações começam a aparecer justamente na adolescência. Por isso o conflito, muitas vezes, grande do adolescente e a revolta, né? Porque aquilo aflora, e aí cabe, então, aos pais, efetivamente, ou aos tutores, né, vamos dizer assim, de maneira mais ampla, abraçar este espírito e dar a orientação necessária para que ele realmente consiga seguir no seu caminho. Claro, sempre existe um limite para isso, né? Às vezes tem aquele espírito muito rebelde que você vai embora, né? Desaparece, mas o que nós temos que fazer do nosso lado é estar sempre buscando amparar e dar o suporte necessário a esses seres que nos foram confiados, né, em parte dessa jornada.
Tem um livro muito interessante lá, é o Coletâneas do Além, do Chico Xavier. Eu não trouxe o livro aqui, eu tenho só uma parte da página que eu tirei. Mas é o primeiro capítulo do livro, quem tiver curiosidade de ler. Então, o Chico Xavier é um texto que trazido por Emmanuel, A Criança é o Futuro. Nesse texto aqui, efetivamente, Emmanuel traz a questão dessa que eu estava comentando com vocês, né, de ter a atenção com as crianças, porque a criança é o futuro. De certa forma, nós que estamos aqui, nós somos o futuro. Geração após geração, né, encarnação após encarnação, nós vamos fazendo uma evolução, e essa evolução é que vai propiciando, então, a evolução do planeta, né? Então, nós aqui que estamos fazendo esse trabalho como pais, como tutores, nós estamos imbuídos de promover a evolução do planeta, a evolução desses espíritos que aqui chegam. E a gente consegue perceber cada vez mais, né, é notório isso, que os espíritos estão, de certa forma, no geral, vindo mais evoluídos, né? Se nós pensarmos, vamos pensar 200 anos atrás, né, uma criança não tinha voz, né? Uma criança era aquela pessoa que chegava lá na frente dos pais, só escutava, né? Não podia nem participar de conversas de adultos, muito menos se manifestar. Então vejo como isso foi evoluindo. As crianças hoje já têm, muitas vezes já chegam pequenas e já têm, muitas vezes, opinião formada, né? Às vezes pode não ser mais correta, mas já têm cheias de razão e já nos trazem um sentido assim, evolutivo, uma noção de evolução muito maior do que a gente vivencia anos atrás. Então, essa mudança que está acontecendo, de fato, é uma mudança do planeta em evolução. A Terra está passando nesse período aí de passar de um mundo de provas e expiações para um mundo de regeneração, né? Mas, como eu sempre digo, não é o planeta que muda, são as pessoas que estão nesse planeta que evoluem e que promovem essa mudança, então, para melhor, né? Então, é uma evolução contínua. De qualquer forma, então, a gente tem que deixar muito claro aqui que a gente não pode, em nenhum momento, né, esquecer dessa questão, nossa responsabilidade, enquanto adultos, né, nesse mundo, como tutores, independente de termos alguma ligação direta ou não, e estar ajudando todos esses seres que estão chegando nessas novas gerações para transformar o planeta nessa constante evolução. Aí podem perguntar, né? Puxa vida, mas parece que o mundo está pior cada dia. A gente tem essa sensação às vezes, né? Que a gente, agora uma guerra acontecendo em pleno século XXI, uma guerra de grande monta, né? Não que as guerras tenham desaparecido, mas supostamente um povo já mais evoluído como o europeu, já mais instruído na questão intelectual, mas de certa forma ainda falta uma questão de evolução moral, né? Então, tem intelectual para criar armas, mas não tem moral para pregar a paz e buscar a paz, ou buscar os entendimentos através do diálogo. Então, isso mostra ainda uma fraqueza muito grande no lado moral. Mas por que isso? Grande maioria das vezes é que, nesse momento, acontece a última chance de alguns espíritos ainda com sérias deficiências, né, morais, diria mais morais, talvez intelectuais também, ou um conjunto desses dois, a encarnarem na Terra. Porque aqueles que não estiverem aptos num futuro próximo não terão mais a possibilidade de encarnar na Terra pelo fato do planeta já ter evoluído. Então, isso vai exigir que esses espíritos saiam migrando para outros planetas menos evoluídos, onde eles possam aí resgatar do ponto onde pararam a sua jornada evolutiva. Muitos já ouviram falar de capela, né? Ontem mesmo, no estudo do ESG 3, a gente falava sobre os capelinos, os povos, né, que a evolução dos povos é a evolução da mediunidade também com relação a esses povos. Então, os capelinos são efetivamente um povo que foi expulso do planeta anterior e teve que buscar um novo planeta para continuar a sua jornada evolutiva. Uns tiveram uma jornada mais curta, né, como, por exemplo, os egípcios tiveram uma curta parada aqui, que era um dos povos capelinos, uma curta parada na Terra, fizeram a sua evolução e seguiram por outro caminho. Tiveram, talvez, a chance de retornar à capela, já que conseguiram fazer uma parte da sua evolução. Mas outros não, ficaram aqui, e talvez muitos de nós que estamos aqui nesse momento somos capelinos que fomos degredados, né, de capela. Então, estamos aqui cumprindo a nossa jornada evolutiva. Isso é ruim? Não, não é ruim, né? Talvez estejamos aí
numa jornada mais lenta, mas nós temos que seguir estudando, avançando, evoluindo e cuidando muito da evolução nesses dois pontos, né? A evolução da questão moral e a evolução da questão intelectual. Buscar que isso ocorra de uma maneira equilibrada, né? Que se a gente pensar num pássaro, se ele tem uma asa mais curta que a outra, ele não vai ter um voo perfeito, né? Vai provavelmente voar em círculos ou vai cair. Então, para a gente realmente alçar voos altos, devemos desenvolver igualmente essas duas asas. Aqui também, né, com relação a isso, voltando então à questão das crianças, isso também tem uma parte lá no Livro dos Espíritos, os itens 379, as questões 379 até 385 do Livro dos Espíritos trata justamente sobre a infância, né? Então, se quiserem lá, pode dar uma olhada, mas eu destaco aqui exatamente a questão 383. Só antes de entrar na questão, só comentar, né, que vejam, já tem 160, ontem completou 165 anos a primeira edição do Evangelho segundo o Espiritismo, né? Mas desculpa, Livro dos Espíritos. 165 anos do Livro dos Espíritos, então que ele foi, a primeira edição foi realizada em 18 de abril de 1857, então ontem completou 165 anos. Parece que em tanto tempo, por tudo que a gente já viu aqui, né, os grupos de estudo espiritismo, quanto se alastraram por redor do mundo, então isso mostra efetivamente que é uma obra espetacular, né? E em 165 anos, nunca ninguém conseguiu contestar qualquer uma das questões do Livro dos Espíritos, né? Porque o próprio Allan Kardec dizia, se a essência provar que o que está aqui no Livro dos Espíritos não é verdadeiro, então vocês não têm por que continuar lendo, né? E em 165 anos, ninguém conseguiu provar. Então é realmente uma obra impressionante, né? Então, a questão 383 aqui do Livro dos Espíritos diz assim, a pergunta que Allan Kardec fez, né? Qual é para o espírito a utilidade de passar pelo estado de infância? E a espiritualidade respondeu aqui, encarnando com o objetivo de se aperfeiçoar, o espírito durante esse período é mais acessível às impressões que recebe e que podem auxiliar o seu adiantamento para o qual deve contribuir os que estão encarregados de educá-lo. Então, a criança vem, como eu falei antes, como uma página em branco, e nós que vamos, então, ali preencher, ajudar a preencher essa página, né, para que essa criança realmente tenha ali uma história, um roteiro, uma preparação para a sua vida adulta. Muito bem. Dando seguimento aqui, então, entrando agora mais especificamente no livro Vivendo o Evangelho, vamos então ver aqui o que nos foi trazido por André Luiz. Então, aqui na forma adversa, como ele sempre traz, comece agora. Então, converse, mas não critique. Né? Até que ponto vamos conversar? E até que ponto essa conversa começa a ser uma crítica quando existe um diálogo? Temos que cuidar muito disso. É um autocontrole, né? É uma percepção de quando nós passamos da conversa para a crítica. Então é importante estar ciente disso. Comente, mas não malicie, né? Vou comentar alguma coisa, algum fato, mas vamos comentar o fato como ele é e se ele é relevante, se ele é importante, se é alguma coisa boa e que vai trazer algum benefício a todos, né? Se não passa nesses critérios, nem comente, não vale a pena. Relate, mas não ironize, né? Vou relatar um fato aqui, mas se fosse daquele jeito, né, faria melhor, alguma coisa nesse sentido, né? Não, relatar, se alguma coisa necessária relatar, aconteceu um problema aqui, temos que resolver, ir atrás, mas sem a questão de ironizar, nunca tendendo a ir para um caminho negativo. Eduque, mas não agrida. Né? Muito difícil, às vezes, né? Hoje, a educação até dos pais para os filhos está bem mais moderna nesse aspecto, né? Dificilmente hoje se vê os pais ainda... ainda existe, claro, né? Mas com agressão física às crianças. Posso dizer que é muito menor escala do que se via antigamente, né?
família assim, mais antiga da minha infância, assim, eu tinha vários amigos que os pais tinham uma varinha de marmelo atrás da porta e só apontavam para a porta para a criança quando aprontava alguma coisa já saía. Hoje em dia é muito difícil acontecer isso. Até porque as crianças mesmo não se submetem a isso, né? Às vezes as crianças que são agredidas, não adianta, pode até piorar muitas vezes a situação de uma criança. Então, de revolta, né? Então, essa é a questão. Então, é educar, mas sem agressão. É educar com amor, educar com o coração. Ensine, mas não violente. Né? Aqui um pouco também de humildade, né? Quando ensinar. Não se achar a pessoa que sabe tudo, que é o ser superior. Tem um pouco, ensine com humildade, com respeito, sabendo que muitas vezes a pessoa tem uma limitação para aquele aprendizado. Então, vamos agir com humildade, sem desrespeitar, sem violentar, sem abusar daquele ser que está ali aprendendo. Ajude, mas não humilhe. Muito importante, né? Que não veja a mão esquerda o que dá a sua mão direita. Você vai ajudar alguém, não queira louros porque você ajudou. Faça isso na mais completa... escondido, né? Que ninguém veja, não precisa fazer alarde disso. Faça isso porque vem do seu coração. Muitas vezes a gente fala aqui, né, a questão de você trabalhar na fraternidade, no amparo ao quem necessita. Muitas vezes você começa com uma atitude meio que... Né, comecei a estudar o Espiritismo, sei que vou parar no umbral se não fizer a caridade. Né, eu começo a fazer aquilo meio que com uma negociação. Eu começo na caridade porque eu não quero eu ir lá parar no umbral quando desencarnar e ficar lá sofrendo por anos. Então, eu começo de uma maneira, talvez que não seja mais nobre, mas eu começo. O importante é começar. O momento do processo que nós vamos naquele caminho, executando a caridade no dia a dia, percebendo o que aquela caridade traz para aquele ser, para aquela criança, para aquele idoso, para aquela pessoa que tem uma necessidade, uma deficiência, vendo o benefício que aquilo traz, e que é o momento que passa a nos encher o coração de alegria por ver que nós fizemos uma pequena diferença que seja. E muitas vezes a diferença é basta um sorriso, um abraço, coisa simples. Você fazer a caridade não precisa ter dinheiro. Né? Muitas vezes o dinheiro é necessário e ajuda, mas não, você não tem dinheiro, pode ajudar com várias maneiras, né? De várias maneiras. Trabalhando, auxiliando, escutando, muitas vezes é uma grande caridade. Quantas pessoas estão aí hoje solitárias, muitas vezes até à beira de um suicídio, porque não tem ninguém que o escute um pouco, um minuto que seja. Né? Então, cabe a nós também fazer caridade dessas maneiras, né? Com as nossas atitudes em prol de alguém que precise de algo. Conheça, mas não ostente. Né? Vou conhecer, vou, né, adquirir alguma coisa, um conhecimento, mas eu vou agora começar a ostentar porque eu sei mais. Né? Não, justamente não isso. A partir do momento que você tem conhecimento, você aprende alguma coisa, use aquilo para dividir com as outras pessoas, fazer que as outras venham junto no mesmo crescimento que a gente teve a oportunidade de ter. Aconselhe, mas não obrigue. Se aconselha, é conselho. Né? Se não é, se você vai obrigar a pessoa, não é mais conselho. Né? Já é uma obrigação, já é uma imposição. Mas o conselho é tão difícil, né? Às vezes, as pessoas aceitarem. Mas a questão da pessoa aceitar é dela. Se a gente tem alguma coisa boa para falar, para orientar, vamos fazer. Vamos fazer a nossa parte. Não vamos dizer, ah, não vou dar o conselho porque já falei 2, 3 vezes para ele e não adiantou nada. Quem sabe na quarta, na quinta vez, ajude. Né? Talvez a forma que eu faça, que eu converse com a pessoa, talvez isso mude. Ou às vezes, muitas vezes, trazendo perguntas, né? Por que que você, como você acha que eu posso te ajudar? Né? Então, traga a pessoa para participar da conversa. Não simplesmente chega e imponha a coisa. Né? Traga para a conversa, para fazer uma ajuda mais profunda para esses problemas que as pessoas às vezes têm. Mas não obrigue. Se você obrigar, aí mesmo que não vai ser o conselho. Né? A pessoa, a primeira coisa, vai dizer, aquele cara sempre fala isso, está louco, não vou escutar nada e vou embora. Então, cabe a nós tomar esses cuidados. Perdoe, mas não imponha. Né? Aí eu vou te perdoar se você fizer tal coisa. Ah, não, perdão não tem condição. Ele é incondicional. Então não tem imposição, não posso impor alguma coisa em troca do perdão. Ele tem que ser de coração. Se ele é de coração, você não espera nada em troca. Ele é legítimo. Atenda, mas não se irrite.
né? Vou trabalhar no atendimento fraterno, vou trabalhar no atendimento aqui às famílias necessitadas, vou fazer algum trabalho que tem que ajudar alguém, mas de repente eu me irrito porque a pessoa faz de um jeito diferente. Não, né? Não posso me irritar, eu tenho que efetivamente orientá-la ou buscar que ela reflita também por que está fazendo daquele jeito. É aquela história, né? Não adianta impor, né? A minha verdade é a minha verdade, não necessariamente a verdade daquela outra pessoa. Então, por isso, termos coerência quando estamos na questão do atendimento também. Dirija, mas não tiranize. Né? Difícil até isso, né? Hoje em dia, assim, hoje em dia nem tanto, mas no passado bastante, ditadores, né? Pessoas que assumem um comando, que têm o poder, e quantas vezes não começam a tiranizar por ter o poder na mão, né? O poder pelo poder. Aí você começa a ser uma pessoa que subjuga as outras, as humilha, então isso não leva a lugar nenhum. Ou seja, somente afasta as pessoas. As pessoas não estão junto com você pelo coração, muitas vezes estão junto com você pelo medo. Então, efetivamente, você ser um líder, né? Fazer uma gestão, você tem que fazer isso com muita transparência, com muita humildade e com muita participação também. Sofra, mas não reclame. Isso aqui é difícil, né? Às vezes até uma unha encravada é capaz de a gente fazer um escândalo por causa disso. A gente sempre pergunta, qual que é a pior dor que tem, né, para uma pessoa? É a minha dor. A minha dor que eu sinto sempre vai ser pior para mim, porque eu não sei a dor do outro quanto é intensa para ele. E ela não me afeta. Então, sempre que eu estiver em situação vendo alguém que tem alguma necessidade, alguma dor, não vamos julgá-la, ah, você está reclamando por pouco, né? Mas aquele pouco para ele pode ser muito para ele. Talvez seja já um limite que está suportando. Então, não cabe a nós julgarmos também. E quando sofrermos, efetivamente, não reclamar. Podemos sim buscar ajuda, né? Buscar um conselho, seja um sofrimento físico, seja um sofrimento emocional. A gente tem vários recursos, inclusive aqui na casa, nós temos um atendimento fraterno. Sempre no final de qualquer palestra, qualquer um pode chegar aqui e conversar conosco, né? Temos sempre orientações à luz da doutrina espírita. Então, há sempre alguém pronto a amparar aquele que está em sofrimento. Então, não reclame, busque ajuda, né? Porque se você ficar reclamando, muitas vezes só afasta as outras pessoas também. Então, a partir do momento que você busca ajuda, aí sim você consegue, pelo menos, começar a entender que você está com algum problema e que está precisando de ajuda. É o primeiro passo. Vença, mas não despreze. Né? Puxa vida, eu consegui aquilo que tanto queria. Aí eu olho para o lado ali, ah, você não conseguiu. Né? Ah, você não se esforçou, por isso não conseguiu. Não vamos fazer isso, vamos fazer, puxa, você não conseguiu. O que, que faltou que eu posso te ajudar para você conseguir também? O que, que você precisa nesse momento que te faltou para você conseguir isso também? Vamos auxiliar, ao invés de nós nos colocarmos numa situação superior, vamos, então, nos posicionar como alguém que também quer trazer. Vamos nivelar todos por cima, vamos trazer todos para vibrações mais elevadas, né? E não tentar nos colocarmos só nós nessas posições elevadas. A gente não vem nesse mundo sozinho. A gente vem nesse mundo em família para podermos uns ajudar aos outros. Sozinho nós não conseguiremos absolutamente nada. E por fim aqui, ame, mas não condicione. Também é, né? Muito difícil, né? E o amor incondicional, muitas vezes você fica medindo, né? O amor, ah, mas eu te amo mais porque eu faço isso, faço aquilo. Não, quem realmente ama do coração não põe régua, não põe balança, né? Ama incondicionalmente, independente do que aconteça. Então, muito importante. Agora, o que que salta à vista quando a gente olha todas essas frases aqui? O que que salta à vista? Né? Vamos nos fixar, né, na parte sempre de baixo ali, o não, né? O que não faça. O que salta à vista é que as crianças não fazem isso, normalmente. Né? 99% das crianças não fazem isso. Então, quando ela vai conversar com o amiguinho, ela vai feliz, vai trocar ideias, vai contar coisas que aconteceram. Né? Quando comentar, fazer o comentário não vai ter maldade, vai sempre com um comentário puro. Olha que legal, tá? Viu lá aquele lugar para a gente brincar? Vamos lá?
né, relata, puxa vida, olha o que aconteceu aqui, essas formiguinhas estão fazendo um buraco aqui, né? Educa, ah, eu sei como fazer, se amarrar seu sapato, vem aqui que eu te ensino. Ajuda, e como a criança ajuda uma outra, né? Impressionante, porque elas não têm muitas vezes a questão do egoísmo, somente que a pessoa quer a amizade ali, ela quer uma ajudar a outra, então isso é muito puro também. Conheça, então, como eu falei, aprendeu a dar o laço sapato, vai ajudar o amiguinho a dar o laço, vai ensiná-lo a dar o laço, aconselhar, perdoar. As crianças perdoam rápido, né? Daqui a pouco um ali deu um empurrão, ele se machucou, mas daqui a pouco passou 10, 15 minutos, achou uma bola ali para brincar, já vão brincar tudo junto, já estão brincando de novo. Então o perdão ali já aconteceu muito rapidamente, muitas vezes nem teve qualquer necessidade de perdão, porque o perdão já é automático, né? Dirige, então, sofra, né? Vença e ame. É isso que eu tirei aqui desse texto, muito essa questão efetivamente de ser algo muito puro, né? As crianças praticamente elas não têm esse vício aqui. E o difícil é nós conseguirmos manter, nós como tutores, como adultos, evitar que pelo exemplo, muitas vezes ou pelas próprias palavras, a gente leve as crianças a adotarem esses comportamentos que são aqui da segunda linha, né? Esses que não devemos fazer. Porque as crianças, como são um papel em branco, ele absorve tudo. E se cair alguma mancha ali, essa mancha vai ficar. Então, e muitas vezes é difícil de remover isso. E as crianças, então, esse é o cuidado que nós devemos ter com elas, né? Não é fácil, não, realmente não é fácil. Porque no dia a dia, né, na nossa correria, muitas vezes, até esquecemos quando falamos, né, quando estamos no trânsito, no volante, e passa alguém que nos corta a frente, nós dizemos... Que Jesus te abençoe, mau condutor, não é? Ninguém fala isso. Então a criança vai estar absorvendo esses comportamentos negativos. E isso é péssimo, porque daqui a pouco nós vamos ver no futuro eles já adultos fazendo isso. Por quê? Porque aquilo ficou gravado neles. Ninguém se sinta mal aqui, nesse momento, porque vai de repente se lembrar, ah, eu já fiz isso. Todos nós estamos aqui porque temos todos esses pontos a corrigir. Ninguém aqui que está nessa sala é perfeito. Talvez algum espírito que esteja nos acompanhando aqui hoje, nos orientando, talvez o próprio Eurípides, que é o nosso mentor da casa, esteja aqui. Sim, são espíritos mais avançados. Mas nós aqui que estamos encarnados, certamente nós temos muitos defeitos. Mas o mais importante, gente, não é que a gente pare de cometer esses defeitos. É que a gente perceba quando está os cometendo, quando está errando. E que a percepção cada vez ocorra mais cedo, para evitar, chegar a um ponto que você evite de ter esse comportamento, né? Eu me refiro muito comigo em relação ao trânsito. Eu sou realmente assim, eu tenho que me auto-educar ao dirigir. Por quê? Porque eu sou uma pessoa muito ansiosa, normalmente acho que estou sempre atrasado e está o pessoal na minha frente, ele sempre me segurando, né? Então, o ponto... Antes eu era aquele maluco que saia buzinando todo instante, né? Mas eu não morava aqui em Curitiba, não, porque aqui em Curitiba o pessoal não pode buzinar de jeito nenhum. Isso eu aprendi quando vim para cá no ano 2000. Mas onde eu vivia lá em Porto Alegre, lá o pessoal qualquer coisinha já estava buzinando, né? E a partir do momento que você vê que aquilo começa a irritar as pessoas e aquilo não vai fazer diferença, você passa a se controlar, né? De vez em quando dá uma escorregada, né? Mas normalmente quando eu dou a escorregada eu já me percebo, puxa vida, olha, né? Daqui a pouco você está fazendo palestra lá, você deu buzinada para alguém que está escutando a tua palestra, né? Como é que você fica? Então, é bem difícil. O próprio Haroldo Dutra conta num vídeo dele que uma vez ele estava no carro, né? E também fez essa menção ao motorista, ao mau motorista que estava ali na frente. E o filho dele, muito sabiamente, inclusive conheci o filho dele uma vez, disse assim, pai, mas se aquela pessoa lá for um que assiste as suas palestras? Aí Haroldo, puxa vida... É mesmo, né? Eu que estou aqui ensinando a praticar o bem, o Haroldo, né? Como é que eu vou, daqui a pouco, se for alguém que me conhece e escuta, eu tendo esse comportamento não adequado? Mas o fato é que o Haroldo Dutra Dias também tem comportamentos inadequados. Todos nós temos. Mas cabe sim a nós identificarmos esses comportamentos e conseguirmos controlá-los. A partir do momento que a gente consegue fazer esse controle, a gente está no caminho certo. Né? Talvez o controle demore um pouquinho para vir, eu no começo vou só me dando conta depois, aí vem o arrependimento, né? E o arrependimento muitas vezes dá a oportunidade do perdão também. Então vamos nessa prática aí que um momento nós vamos estar
estar melhor aí, mais evoluídos, né? E quem sabe quando te vem para uma próxima encarnação já tenha conquistado um pouquinho mais e já vai então estar aí melhores que os nossos pais, que os nossos pais serão os nossos bisnetos do futuro, né? Alguma coisa nesse sentido, né? No processo encarnatório. E aqui então, né, nessa parte do livro, ele finaliza com o seguinte: a pureza de coração não se adquire de uma hora para outra. Acompanha a evolução espiritual na viagem dos séculos e resulta do aperfeiçoamento íntimo. Contudo, nada impede que comece agora. Então, nunca é tarde para começar. Lembre da parábola dos trabalhadores da última hora. Aquele que começou mais tarde não tem nenhum demérito em relação àquele que começou mais cedo. O que importa é que ele começou também, né? Então, é isso que tinha para trazer aqui para vocês hoje. É uma reflexão bastante importante, né? E como eu disse, não é para ninguém sair daqui desanimado, que se achar que não está no caminho evolutivo. Todos nós estamos no caminho evolutivo, sim. Como eu disse, façam uma reforma íntima, vão nesse trabalho diário, né? Fazendo aquela questão de vigiar e orar, que a gente sempre fala. Vigia. A hora que você deu aquela escorregada, ora, né? Ou ora antes para justamente não dar escorregada depois. Então, acho que esse que é o importante de deixar aqui como mensagem. E todos nós, efetivamente, iremos para a evolução, né? Estamos nessa jornada importante. E o mais importante é saber que o planeta já começa uma nova etapa em breve. Muito bem. Eu vou só falar um pouquinho aqui de alguns recados gerais aqui da casa, antes de finalizar, para o pessoal que está online. Só relembrando então nossos horários. Segundas-feiras, estuda a doutrina espírita do ES de 1 a 3, né? Das 8 às 9 da noite. Quem quiser participar do ES de 1, que nunca estudou a doutrina espírita, ou que já fez algum dos ES e quer recomeçar, sempre é possível entrar, não tem que começar do início do ano. Nós estamos sempre abertos a receber e acolher qualquer um que queira estudar. É só procurar nas nossas mídias sociais, eu deixo alguns links aqui no final do vídeo também, ou quem está aqui na casa quiser nos procurar também, pode falar conosco e nós daremos as orientações necessárias. Estamos fazendo de forma virtual às segundas-feiras, através do Google Meet. Então, é muito simples de operar, pode ser pelo celular, pelo tablet, pelo computador, mas ainda estamos na questão virtual. Até porque nós temos turmas com gente de fora, né? Então isso permite que pessoas, inclusive de outros estados, consigam participar desses estudos. Nas terças-feiras, então, das 20 às 21 horas, essa palestra pública, nós já estamos de volta no presencial desde dezembro do ano passado, mas, por enquanto, não temos ainda a evangelização. Isso estamos ainda avaliando quando é que... já começou a evangelização? Tá. Então, já começou a evangelização, está ocorrendo. Então, todo mundo está convidado para vir e trazer os seus baixinhos também para a evangelização. Nas quintas-feiras, então, das 20 às 21, temos também o estudo da doutrina avançada na doutrina espírita, onde se estuda principalmente as obras de André Luiz. No caso, essa aqui de hoje é uma obra do André Luiz também, mas é uma obra que foi trazida pelo Antônio Badu e Filho. Então, nas obras de quintas-feiras, é o André Luiz trazido pelo Chico Xavier. Tá? Sextas-feiras, recebemos aqui, então, na parte da manhã, as doações dos alimentos. Está aberto das 9 às 11. Quem puder trazer uma cesta básica, um alimento não perecível, sempre é bem-vindo, né? Às vezes não tem tempo de vir aqui, trabalha nesse horário, não tem como. Pode também, se quiser, tem aqui o código QR Code do nosso Pix, se quiser doar, vai direto para a nossa conta do Itaú, da Casa Espírita. É só fazer a doação também. E no sábado, das 9 às 10, nós estamos nesse momento reavaliando então o retorno, né, da ação social nossa. Temos uma reunião, acho que depois do feriado, para avaliar isso, se retornaremos ou não. De qualquer forma, a palestra que ocorre na parte da tarde, das 14 às 15, então ela já retornou de forma presencial. Evangelização de jovens, me refresco que está virtual também, ou só voltou a presencial, lembra? Os pequenos, então os jovens ali que a gente chama, estão no virtual ainda, e a mocidade, sim, também já retornou no presencial.
Muito bem, então aqui nossos contatos, aqueles que precisarem, quiserem entrar em contato, estão disponíveis aqui. Para encerrar então a palestra para quem está ao vivo, vou fazer uma oração aqui, que essa oração também vai servir uma preparação nossa então para o passe que vai ocorrer na sequência. Vamos mais uma vez elevar nosso pensamento a Deus, a Jesus, e agradecer por esse momento que tivemos, dividindo as palavras que os Espíritos nos trouxeram através do Evangelho, através do Livro dos Espíritos, e que nos permite estudar e evoluir cada vez mais nessa nossa senda. Que possamos sair daqui imbuídos da certeza que temos uma jornada à frente e que estamos dispostos e preparados para enfrentá-la. E que nesse momento possamos então receber todas as bênçãos divinas da espiritualidade que seja necessária para a cura dos nossos males espirituais e físicos. Que assim seja.